O Aníbal não, do PMDB não veio. Vamos ver esse camarada aí. Pelo crescimento das nossas universidades federais, dos institutos federais e pela população mais pobre desse país, o meu voto é não. Portanto, esse deputado aí, até agora teve o primeiro que faltou, uma falta, a primeira falta do dia. É essa aí. Teve do povo, gente.